essa caneta aqui. Alô, gentil dos ex, lá de São Paulo, adquiriu o acordeon da marca Scandale, modelo Império, aqui na Só Top Acordeões. Um abraço para você, gentil. Obrigado por escolher a maior loja do Brasil, que é a Só Top Acordeões. Já vai ser embalado hoje, sexta-feira, e vai ser enviado para você. Valeu!